Muito bem, queridos. Agora você vai precisar de um pote maior para representar o papai. Um pote médio para representar a mamãe. E um pote pequenininho para representar o ursinho. Peça ajuda para o papai e para a mamãe para ajudar você a separar os potes, tá? E aí, com uma colher de pau ou um lápis para servir de baqueta. Dá pausa no vídeo, tô te esperando. Deixa eu ver. Subindo de piso é forte. Isso médio, piso é médio.